Essas duas foram muitas coisas. Amigas, às vezes. Que uma vai! Treta, vamos falar um pouco disso. Treta, mas treteira, não foram treteira. Só amigas, nem friends. Foram comadres. Era eu e Jessie. Aí depois veio eu, Jess e Lina. Amiga, será que a gente vai continuar amiga depois daqui? A gente é muito estourado, uma coisinha pequena vira uma coisa grande. Eu amo vocês duas. E você acha que eu não amo? Calma, deixa eu falar. Posso falar? Posso falar, Natália? Você não deixa eu falar. É engraçado que a gente briga, aí passa um, dois dias a gente tá assim... Ao mesmo tempo que eu sinto que a nossa relação ela nos potencializa muito, que a gente se fortalece muito, a gente também se fragiliza e enfraquece. Eu me identifico com as amizades que são improváveis, sabe? Tipo, nossa. Eu odeio vocês, mas eu amo todos vocês. Vamos! Pulou na piscina. Gritou. Bebê. Chorou. Fez tintim no cooler. Nunca mais vou pular em piscina. Eu tô falando sério. E por isso eu não tenho vontade de desistir dessa relação. Gente, foi maravilhoso, cara. Foi fofo, né? Até as partes que davam errado, a gente achava engraçado. As caras de vocês quando o Arthur voltou do paredão falso foram impagáveis, assim. Com Qual certeza. Foi o sentimento ali que bateu? Um sentimento de frustração, porque a gente queria muito avançar no jogo, ter um espaço. É, ali dentro, a gente via as movimentações dele muito transparente, estava assim, sendo um bom jogador. E quando a gente viu a desclassificação dele, que ele foi eliminado, a gente falou, opa, uma oportunidade pra gente avançar. É, até porque a Jessie tinha trazido isso no discurso quando ela indica ele, de que ela fazia isso pra que a gente pudesse ter a sensação de que nós também éramos fortes. Ela falou, eu quero acreditar que ele é... Que a gente também pode ser forte. Daí a gente teve a resposta, né? A gente achou, somos fortes! Pulamos! Vamos comemorar, pulamos na piscina. Pois só ficamos boiando, voltamos boiando. Não rolou. Cadê a força? Não, nem boiou, um sabe? De nem boiou. Tipo, desapareceu. Mas não tinha como imaginar também. Eu pularia na piscina. Acontece, também. Acontece. A comemoração foi no momento, né? Agora, por que vocês acham que vocês tretavam tanto? Porque vocês eram muito unidas. Eu sei como é importante ter alguém lá dentro. É muito importante. E a gente se agarra nessa amizade como se não houvesse amanhã, né? Que pode não haver mesmo dentro do programa. Mas por que vocês acham que vocês brigavam tanto? Acho que porque a gente é muito diferente. E ao mesmo tempo, eu me vejo tanto na Natália... Gente, a Natália é praticamente 10 anos mais nova do que eu. E eu falo, não parece, Não, não parece. Ah. Ela tem 22 anos, não ela posso é muito acreditar, jovem. Ela tem 12? Boa, né, cara? Mas eu me vejo muito na Natália em diversas coisas que já aconteceram comigo na minha vida, assim. De ser, por ser muito forte e por ter uma opinião muito declarada, isso às vezes causa conflito. Muito e, o importante pra mim é o que a gente faz a partir desse conflito. Então os conflitos Exato. Vão surgir. Vocês se dão bem com todos os seus amigos? Odeio todos. Bruno... Vocês se dão bem? Porque eu tava vendo aqui, parece que vocês não estão bem. Você tem que ver o que ela faz comigo. Olha, gente, eu sou prova, hein? Mas vocês são muito intensas, isso era muito legal de ver. Agora, falando em briga, boa parte dessas brigas do BBB teve uma protagonista, não tem como negar, que a Natália arrebentou nas brigas. E aqui fora, ela inclusive ganhou o apelido de Bad Nat. Tu sabia dessa? Sabia, fiquei sabendo sobre o apelidinho. É, na verdade, parece que o Bad Nat surgiu, foi na época do balde ainda, né? Assim, foi bem quando tava começando a explosão de atrizes. Achei muito legal, achei muito maneiro, me diverti muito com as chargezinhas, um tanto de montagem. Tipo, tem o que é Nath o Rajadão, Bad Nath o Rajadão. Não, é muito bom. A gente se diverte. Vamos ver aqui os melhores momentos de Bad Nath. Vamos. Ixi. Às vezes eu tô tranquilaça e do nada vem alguma coisa assim que eu já vou lá no mil. Eu tô mais tranquila. Você vai ter que ouvir. Não, pera, que agora a gente vai começar. Tô bem. Ninguém tá bem. Eu acho que eu tenho a liberdade pra... Cala a boca, Eli. Cala a boca. Espera, eu tô falando agora. É isso que me deixa chateada, porque só você pode assistir, eu acho que não tem nada a ver com você. Mas me atinge, porque eu sempre fico no meio. Não transforma isso, não. Buscar um equilíbrio, buscar equilibrar minhas emoções.
Não. Como se eu estivesse fazendo alguma coisa errada. E, cara, eu não estava. Eu simplesmente estava sentada. Bebendo. Só isso. Cancela a água aí. Tava 960. Porque eu vou me f*** se você botar água a mais, todo mundo vai se f***. Por mais que eu sou 8,80, eu sou humana. Natália, é isso aí. Ver a bad night, assim, dá uma bad trip ou já passou? Ah, já passou. Foi o que eu, infelizmente, ou felizmente, pude fazer naquele momento. Acho que dentro da casa são muitas emoções afloradas. Ali tu fica muito subordinado, né? As relações, ao convívio, a convivência não é uma coisa fácil. Então, acredito que tem momentos que você vai passar um pouco do ponto, você vai passar um pouco da linha. E agora que eu falo, gente, errei muito, mas me joguei, fui de coração, fui de corpo e alma. E é isso, não tem como chorar mais o leite derramado. O programa é sobre isso. Exatamente. Agora, uma coisa você vai ter livre aqui, que a gente preparou pra você. Nós temos um chuveiro. Olha que maravilha. Que delícia! Você pode ficar o tempo que quiser. Não temos fiscal de água aqui. Aqui não tem. Não tem ninguém pra reclamar. Delícia. Mas eu acho que acabou a água. Mas acho também que não tem água, né? Vocês vão falar a verdade. Eu não usei tudo. Não deu tá pra... vendo? Tô Foi zoando, você tô que usou. O Bruno costuma tomar banho aqui no estúdio. É estranho. Não. Mas, cara, você acha que foi um exagero o que a galera reclamou? É um banho, realmente é um momento de você ficar sós pensando na vida? Ou você extrapolou o uso da água, você acha? Não acho que foi um exagero em momento nenhum. Eu até concordei em certos momentos com o que eles estavam falando. Acho que sim, que eu posso pensar melhor sobre o uso coletivo da água. Porém, que o que eu quis expor é que não era algo constante. Uma coisa é quando a gente faz todos os dias. Uma coisa é quando é uma coisa que acontece uma vez ou outra. Assim como aconteceu com a banana, não era uma coisa que eu fazia todos os dias. Então, galera, assim, eu achei um pouco exagerado o tipo de exposição por não ser algo constante. Então, mas eu super entendo também. Mas agora se lançou moda, né? Até Ana Maria Braga tá fazendo lá. Você vamos relembrar viu? Um pouco. Você já, viu? Vamos relembrar um pouco das viu? Tretas. Uma delícia. Teve, eu fiquei com vontade de provar. Teve banana no leite em pó. Chuveiro. Teve um pouquinho de ciúminho, outro. Chuveiro. Foi basicamente isso. Foram essas três. E às vezes você não tinha um pingo de razão, né, Nath? Ah, normal. Mas normal. É que você não é o tipo de pessoa que fala desculpa. É desculpa. É. Mas não é normal. Identifico. Eu te quero que eu sou assim. É normal. Viu? Vamos ser sinceros. Agora é só tirar uma boa porque dizer risadas. Só desculpa é chato. Pô, desculpa. Mas você... É. Vamos continuar, gente. Vamos render. Isso a gente adorou. Vamos entreter, galera. Vamos entreter. Agora, quem te irritou mais? Lá, PA, Jesse, Lina, Eli... Eu, Ana Clara? Ai, acho que você. Deus! Acho que você. Poxa! Tô achando que você. Bruno, você mas... irrita de longe. Tá vendo? Eu concordo com ela. Não, então senta aí. Vamos sair não, desse chuveiro e deixa a Ana Clara só te irritar. Você irrita de longe. Bom,